mas pedir na capacidade que você pode usar com penteado e outras coisas. Você tem que precisar de uma escovinha. Pode ser qualquer tipo de escova. Dê um pente fino. E só. E de alguns acessórios. No caso, você vai usar uma travessa e um pompom, como pente. Tá. Você começa com um pente grosso e vai penteando o seu cabelo. Pera aí, deixa eu ver se eu tô. Ai. Não mexe aí. Vai penteando. Eu acho que vocês estão me vendo. Eu acho que eu não sei. Atrapalhava muito aqui, não trabalhava, aí eu mudei de lugar. Mas eu acho que tá atrapalhando se eu uso aqui que tem aqui. Então mesmo, é dobrar pra esse lado, que você atrapalha no solo grande. Tentar fazer vídeo lá na minha cama, porque tem uma luz enorme. Tô pretendo fazer vídeos melhores. Então você vai penteando, você vai ficar... Aí, mas não pedia tudo. Aquele lapinho não pedia tudo. Aí você vai com o peticinho. Vai penteando aquele que o outro pente não penteou. Aí com o pente de novo, você vai afastar o seu cabelo pra trás. Se ele estiver molhado, fica mais fácil. Esse aqui é um penteado diferente. Vocês vão puxar todo o cabelo. Mas se você tiver patinha, eu vou ensinar uma coisa pra vocês poderem. Mas vai puxando o cabelo do lado. Tá. Eu vou deixar essa parte aqui, essa partinha. Vai puxando. Hoje, dia 22 de novembro. Oxe, Maria, gente, vou ver. Meu irmão me chamou, tá, gente? Teve um corte. Tá. Então, por que vocês estão me vendo? Eu vou amarrar por esse lado, fica mais fácil. Para mim. Pronto. Você já amarrou aqui. Aí vem sobre essa patinha. Esse vídeo eu pretendo fazer. Partinha longa, olha aqui, porque eu não sei, eu vou chutear bem legal, então eu vou ficar olhando pro espelho, pra ver se eu tô puxando bem. Aí, o que você vai fazer com a patinha? Olha, esse aqui é um look que
que uma menina aí, ó, do YouTube, parece, não me lembro, ela me ensinou a fazer esse look. Tá, não tem que ficar falando, gente, é meu irmão, ele é maluco, tá. E esse look íntimo, vocês vão fazer assim, pegam a patinha, aí fazem assim. Você pode fazer na sua filha, essas coisas. Mas é uma coisa bem simples. Você pode. Você mesmo sozinho, você pode fazer. Eu invento qualquer coisa. Gente, me perdoe, foi meu irmão que aconteceu. Mas, pois é. Aí, esse look aqui, quem fosse me ensinou foi um menino de violão. Ela ensina bem, sim. Eu vou pôr alguma coisa pra você. Peraí. Pronto. E eu vou pegar de novo aqui. E, esse look, ai, não quero comer não. Tô chegando. Tá bom. Esse look, quem foi me ensinou, parece que foi. Mas sempre aparece na minha cabeça. Quem foi que ensinou a fazer esse look? Olha, porque fica um pouco pra cá e fica lindo, gente. Se você tiver cabelo longo, partia longo, tudo, fica lindo, porque você põe um cabelo assim, rola aqui, mas o meu é curtinho. Ó. É curtinho. E é muito difícil, assim, de fazer alguma coisa no meu cabelo. Porque ele é curtinho. Eu fiz uma bobagem ter cortado ele. Então... É. Gente, eu tive que ceder a mão pra vocês não verem meu pai. Tá? É. E... Pera aí, deu branco na cabeça. Agora eu vou ensinar. Se o vídeo não ficar muito longo, dá pra ensinar umas coisinhas que eu aprendi. Tá muito longo, eu não sabia, gente. Me perdoe. Beijos, eu preciso.